Campiri Cooking Another World with My Absurd Skill. A história acompanha um homem chamado Mukouda Tsuyoshi, que é transportado para um mundo de fantasia para salvar um reino de uma ameaça misteriosa. No entanto, logo fica claro que Tsuyoshi foi atraído para o ritual de invocação por acidente. Ele tem uma habilidade única chamada do menu de comida, que lhe permite abrir uma interface onde ele pode comprar e obter itens de supermercados no Japão. Expulso do palácio sem a menor cerimônia, Tsuyoshi sai por conta própria em seu novo mundo. No entanto, sua capacidade de criar pratos deliciosos desconhecidos para este mundo logo rende dividendos, atraindo até o lendário lobo Fenrir que se torna seu familiar. Se gostou do vídeo é só deixar aquele like e se inscrever no canal.